E olha, mais uma pessoa morreu por complicações da dengue em Rio Preto. A vítima é um homem de 63 anos que tinha doenças crônicas. O primeiro resultado de exame reagente confirmou a doença, mas a Secretaria da Saúde ainda aguarda outros exames no Instituto Adolfo Lutz de São Paulo. O homem apresentou sintomas de dengue no dia 3 de fevereiro, internou em um hospital da cidade e morreu no dia 14 de fevereiro. Rio Preto agora tem três mortes por dengue neste ano na cidade. Por isso as ações aí são bastante importantes, né? Tanto que amanhã vai ser realizado o segundo mutirão deste ano contra o mosquito Eds Egipte. A expectativa é que 7.500 imóveis sejam vistoriados. O mutirão será nas áreas de abrangência das unidades de saúde do Santo Antônio, Vetorazo, Estoril, Solo Sagrado, Vila Toninho, Jaguaré. Lealdade e Amizade, Vila Elvira e Maria Lúcia. As visitas das casas serão das 8 horas da manhã até as 2 da tarde, gente. É fundamental permitir a entrada dos agentes nas casas, já que nem sempre né, os moradores percebem todos os locais que possam aí uh, estar servindo né, como criadouro para o mosquito. Bom, o número de casos na cidade também cresceu, segundo o boletim epidemiológico divulgado no começo da tarde desta sexta-feira, viu? Agora Rio Preto confirma 1.723 casos positivos positivos e outros 2259 estão sendo investigados.